Olá, Igreja Bonita! Continuamos no centro de Davidson e aqui atrás de mim vocês podem ver os muros do templo. Lá atrás, aqueles arcos eram as entradas, os acessos para o templo. Aqui na minha frente, vocês vão ver comigo logo em seguida, tem uma mikvê, ou seja, era um tanque de purificação que antes deles subirem para adorarem o Senhor, eles tinham que se purificar. Maria e José estiveram neste lugar junto com Jesus quando ele tinha 12 anos de idade. Foi aqui que ele ficou, foi aqui que ele foi achado pelos seus pais. Quando esses estavam indo de volta para Nazaré, viram que haviam perdido o filho e tiveram que voltar para Jerusalém. E Jesus estava lá ensinando e todos estavam admirados da sabedoria de Jesus. Sabe por que ele estava ensinando? Está lá em livro de Lucas 2:41. Ele estava ensinando porque ele tinha completado o seu bar mitzvah. Bar mitzvah quer dizer filho do mandamento. Todo judeu, quando ele chega nessa idade, ele se torna filho do mandamento. E a partir de então, ele pode começar a ensinar a Bíblia, ensinar a Torá, ler a Torá nesses lugares de ensino. Ali estava Jesus, numa Páscoa, como de costume diz a Bíblia, lendo a Torá pela primeira vez. Todos os anos, os seus pais e Jesus estavam neste lugar, celebrando as festas do Senhor. Vamos ler comigo Zacarias 14. Sabe por quê? Essas festas, elas seguirão acontecendo. Nós estamos aqui para te convidar a celebrar essas festas aqui neste lugar. Porque quando Jesus voltar, ele vai continuar te convidando para subir para este lugar que estará restaurado para celebrar as festas dele. A Bíblia diz em Êxodo 12, e era o motivo de Maria e José e Jesus terem o costume de virem a Jerusalém nas festas. Versículo 14 de Êxodo 23. Três vezes por ano me celebrarão festa. Celebrem a festa dos pães sem fermento, durante 7 dias como um pão sem fermento, como eu lhes ordenei. Façam isso na época determinada do mês de Abib, pois neste mês vocês saíram do Egito. Ninguém se apresente diante de mim de mãos vazias. Celebrem a festa da colheita, dos primeiros frutos, do seu trabalho de semeadura. Celebrem a festa do encerramento da colheita, quando no final do ano vocês armazenarem as colheitas. Três vezes por ano, todos os homens devem comparecer diante do Senhor, o Soberano. Se você quiser conhecer melhor essas festas, você pode ler Levíticos 23 ou até mesmo Êxodo 34, que vai ter essa repetição da lei, essa ordenança que nos chama, nos convoca para três vezes por ano subirmos neste lugar. Hoje nós não temos mais o templo, mas nós sabemos e fazemos porque cremos que é uma profecia que irá se cumprir, a restauração do templo, o milênio, o governo de Jesus, e durante o milênio Jesus vai continuar nos convocando para subir, para celebrar então a festa de tabernáculos. Lê Zacarias 14 comigo. A partir do versículo 9, o Senhor será rei de toda a terra. Naquele dia haverá um só Senhor e o seu nome será o único nome. A terra toda, desde Jabá até Rimon, ao sul de Jerusalém, será semelhante a Arabá. Mas Jerusalém será estabelecida e permanecerá em seu lugar, desde a porta de Benjamim até o lugar da primeira porta, até a porta da esquina e desde a torre de Hanael, até os tanques de prensar uvas do rei, será habitada. Nunca mais será destruída. Jerusalém será segura. Agora vai comigo e segue para o versículo 16. Então, os sobreviventes de todas as nações que atacaram Jerusalém subirão ano após ano para adorar o rei, o Senhor dos Exércitos, para celebrar a festa das cabanas, a festa de tabernáculos. Se algum dentre os povos da terra não subir para Jerusalém para adorar o rei, o Senhor dos Exércitos, então não virá para ele a chuva. Vê que tremendo? E ele ainda segue, e no versículo 21 ele termina dizendo assim: e a partir daquele dia, nunca mais haverá comerciantes no templo do Senhor dos Exércitos. Jesus vinha, como de costume, todos os anos celebrar a Páscoa aqui. Ele não teve aqui duas ou três vezes na vida dele. Esse era um lugar que ele frequentava. Os pés dele subiram essas escadas. Maria e José subiram essas escadas. Os profetas estiveram neste lugar. O rei Salomão esteve neste lugar. Foi daqui que ele decretou que as tuas orações feitas nesse lugar serão ouvidas e atendidas pelo Senhor. Quando ele voltar para reinar, nós iremos continuar sendo convocados para subir neste lugar, para celebrar as festas do Senhor. Aos 12 anos de idade,
Jesus se tornou filho do mandamento. E você, com quantos anos tu vai te tornar filho do mandamento? É uma decisão que tu tem que fazer, de obedecer a Bíblia, entender e ler e aceitar. Não porque tu queres, não porque tu sente, mas porque Ele é o Senhor sobre toda a terra. Se Ele teve um dia que se tornou filho do mandamento, se teve um dia que Ele desceu as águas para ser batizado, se Ele em tudo foi obediente, por que que eu e você continuamos brigando contra as Escrituras, quando elas nos ensinam que as festas são do Senhor? Que Deus te abençoe deste lugar.